452 4. Já passei já. Tá bom. Recolhe pagamento. Quanto que é o pagamento? 11,16. Logo o Frank vindo. Ei, moço, eu precisava do código. Hein? O código. Dá uma conferida, né? Suave, travadinho. Você vai pagar no dinheiro ou é no Pix? Você vai pagar no dinheiro ou no Pix? Moça, eu não sei não. Eu também não sei de nada também. Porque ele só falou que ia mandar entregar. Você não consegue ver com ele aí? Não, não consigo falar com ele, moço. Aquela fotinha risada. Ele vai pagar. Vai? Vai. É 11,16. O bagulho ficou com, olha. Isso é louco, ficou chave demais, mano. Fala pra ele confirmar aí. Quando ele fizer, eu já confirmo aqui, mano. R$ 20 na conta. Ah, caiu aqui a 12. Aí, eu tocha. Aí, moço, caiu. Ó, caiu. Ixi, aí passou. Obrigado, viu? Boa noite. Ah, o código, qual que é o código, moço? Fechou. Valeu, obrigado, viu? Boa noite a vocês. Tocha.
Tinha 20 euros na conta, agora já tenho mais. Mais 12, você tá doido. Rapaziada, vou desligar aqui o aplicativo. E da hora, mano. Vambora. Certo, minha tropa? Então vamos de marcha. Vocês viram aí? Dá pra fazer um dinheiro, rapaziada. Fazer um extra, pá. Ou ficar o dia inteiro tacando marcha, mano. Lógico, igual esses dias tocou uma. Mano, lá pra leste, 50 pau, tá ligado? Aí, tipo. Vamos fazer um dinheiro, igual. Eu fiz agora aqui, fiz o quê? Uns 30, 40 reais? 30, 40 quanto? Já trampei de manhã, tem um trampinho meu fixo lá. E aí, marcha. Fazer 40 conto aí todo dia. Até 50 conto, segunda a sexta, vai. Ó, agora é 8 horas, 8 e 6. Fizer 50 contos todo dia aí, segunda a sexta, milão, filho. Milão você faz coisa, hein, rapaziada. Dá pra pagar uma parceria da moto, dá pra fazer alguma coisinha aí, mano. Vou pra casa agora, mano, que eu tenho que logo resolver a responsa ali. E tem que pegar e fazer um acabamentinho ali atrás e trocar a seta, mano. Porque eu tô dando seta pra esquerda. Aí lá atrás dá pra direita. Eu dou seta pra direita, lá atrás dá pra esquerda. Vixe, tá tudo invertido. Inverti as setas dos caminhos lá. Então é isso, rapaziada. Vambora, marcha. Graças a Deus aí mais um dia concluído. Vambora, filho. Aqui não dava pra usar muito não, velho. Dava muito acidente aqui, que é perigosão. Muito cruzamento. Toda hora os caras querem entrar. Pra cá, pra lá, pra cá, pra lá, pra ver louco. Thank you.
pra contramão, velho. Eu não tinha nem conte aqui, não. Para no farol aqui, mano. Quem é daqui não para, não. Farolzinho mó besta que colocaram aí, mano. Ele mora aí, doida. Certo, minha tropa, vamos finalizando o vídeo por aqui. Tamo junto. E é nóis, mano. Agradecer a todo mundo que tá curtindo, compartilhando e comentando aí. Dando aquela moral, certo? Tamo junto e é nóis.